E aí galerinha, fazendo mais um vídeo aqui bem rapidinho pra vocês aí. Aí o carro de vocês pode estar fazendo barulho aí pela porta. Pode ser esse batentezinho aqui de porta. Ele é só esses dois parafusinhos estrela aqui, torque. Você pode estar folgando ele e regulando. Pode estar trazendo ele um pouquinho mais pra dentro. Às vezes você pensa que tem que trocar a borracha ou tá levando no funileiro aí pra regular a porta. Você tá andando aí conforme passa em ondulação, paralelepípedo faz barulho. Mas é uma regulagemzinha bem simples aqui, ó. Meu carro tava fazendo barulho e aí eu regulei e agora ficou 100%. Entendeu? Aí vocês podem ver aqui que é dois parafusinhos.